Bom carnaval para você, muito bom dia Brasil. Debate do Jornal Esportivo está no ar. Hoje o tema é o pentacampeonato que encerrou o jejum de títulos do Grêmio. Começa agora. Uma equipe considerada uma das maiores do Brasil e a maior com internacional. Do Rio Grande do Sul não ganhava título importante há muitos anos. Quando entrou na Copa Brasileira de Futebol, nunca imaginava que no dia 7 de dezembro de 2016, às exatamente meia-noite, o Grêmio Futebol Porto Alegrense ganharia a Copa do Brasil. Essa ele não esperava. Renato Portaluppi, contratado como técnico, que seria um tapa-buraco no Grêmio, para salvar uma classificação improvável para a Copa Libertadores, na demissão de Roger Machado. Renato chegou como staff de ídolo, mas não de técnico consagrado. E foi dando o seu trabalho. Ganhando aos pouquinhos, nas quartas de final, passando pelo time que era o líder do Campeonato Brasileiro, o time do Palmeiras, ali já se especulava um possível título do Grêmio. A partir dali, a torcida gremista já começava a ter esperanças de seu jejum de títulos ser encerrado. Ali ele pegaria o Cruzeiro de Minas Gerais. Coincidentemente, a final poderia ser um clássico gaúcho, o que no momento seria muito bom, pois o Internacional estava totalmente focado no rebaixamento. Mas não foi isso que aconteceu. Passando pelo time mineiro, o Grêmio foi pegar o Atlético Mineiro. Uma equipe que nunca ele ia imaginar vencer, por ser um dos adversários mais difíceis da competição. Um time truncado, que no primeiro jogo praticamente já se revelou. Num jogo muito de altos e baixos, possivelmente perdendo o mando de campo da final da Copa do Brasil pelo abraço de Carol Portaluppi, a filha de Renato, no técnico, o Grêmio poderia pagar multa muito alta. Mas aí seguiu. No primeiro jogo no Mineirão, 3-1. Ali, a torcida gremista praticamente já dava o penta como certo, pois esse jogo era irreversível praticamente. Na Arena do Grêmio, o Atlético Mineiro reverter. O que ninguém esperava era um jogo tão truncado na Arena. Aos minutos finais da partida, Milly Bolaños fez o gol. Que a arena do Grêmio explodia de emoção de ouvir da TV, da exclusividade de Galvão Bueno, ao rádio de Pedro Ernesto Bernardim e Haroldo de Souza e muitos outros. Após muitos anos, eles gritaram: Grêmio campeão. Ali a torcida desafogava um grito que estava guardado há 15 anos na sua garganta, de Grêmio campeão. Grêmio campeão. Isso ele tem. O maior campeão de Copas do Brasil, como chamado
o rei de copas, o Grêmio tinha uma trajetória construída. O ano de 2016 pode não ter sido um dos melhores, mas sim um dos melhores na década, já que o Grêmio não tinha conquistado. Agora eu vou dar minha opinião sobre esse título do Grêmio, né? Que 5 minutinhos, 26 segundos aí. O título do Grêmio foi um desafogamento da torcida. Foi uma união de competência. Uma união de competência com um time bom que ele tinha. Com um técnico bom feito o Renato Portaluppi. Feito um entusiasmo do time. Porque o time tava para baixo quando o Renato chegou. O Renato conseguiu levantar esse time. Então eu acho muito legal isso que aconteceu com o Grêmio, que foi uma reviravolta. O Grêmio foi pentacampeão. Um time sendo pentacampeão de uma Copa Brasileira de futebol não é fácil. Não é fácil. Tanto que ele é o primeiro pentacampeão. Essa trajetória foi adiada. Um jogo que era para ter acontecido em novembro não aconteceu. Por conta do adiamento pela tragédia do avião que transportava a delegação da Chapecoense que caiu, o jogo foi remarcado para dia 7 de dezembro. Com muitas homenagens à Chape, o Grêmio entrou em campo. Um jogo que não foi bom, que foi horrível, para uma final de Copa do Brasil. Aos 40 e poucos minutos, Milly Bolaños levantava milhões e milhões de brasileiros da praça nos gaúchos, do estádio, dos que estavam vendo pela TV na sala e nos que estavam no carro, com o rádio, em casa. Levantando o mundo inteiro que torce pelo Grêmio. Mas depois dali, um gol que infelizmente não deu nada. Uma equipe que se esforçou muito para ganhar, mas não teve competência. Casares fez um golaço. Talvez o mais bonito da Copa do Brasil. E serve de lembrança para os atleticanos. Mesmo sendo um ano de 2016 escasso de títulos, foi assim. O Grêmio conseguiu a maior glória que um time poderia conseguir. Porque com um elenco que não era considerado forte, conseguir vencer uma Copa do Brasil não foi das tarefas mais fáceis. E como não foi das tarefas mais fáceis, o time do Grêmio teve que se superar. Superação, que foi a palavra que o Grêmio fez. Esse negocinho aí é porque eu quero falar mais coisas, gente. Mais coisas. O debate dos jornais postinhos fica por aqui. Eu quero que agradecer a você. Que esse carnaval seja muito bom para todos vocês aqui do canal. Que vocês brinquem, que vocês se divirtam, que vocês sejam felizes, porque isso é o barato do carnaval. Isso é o barato na paz, gente. Carnaval é paz, é diversão. Quer beber, beba com responsabilidade. Leve sua família. Se divirta, porque esse é o barato do carnaval. Amanhã estarei aqui de volta ao lado de vocês no Jornal Esporte News. Tenha uma agradável manhã. Muita gente que me acompanha no Nordeste não devem estar vendo o vídeo agora, né? Com certeza devem estar no galo da madrugada, né? A multidão do galo. Tchau, gente. Tchau, gente. Desliga aí, ô diretor. Diretor, produção, desliga.